Olá para você que acompanha a programação da TV Unifev de Votuporanga. Muito obrigado pela sua companhia. Seja muito bem-vindo. Está no ar mais um programa Cidadania. Na semana passada, nós estivemos aqui na Câmara Municipal acompanhando a posse dos vereadores do Parlamento Mirim. E hoje está acontecendo a sessão ordinária, né, onde eles vão apresentar os projetos para a comunidade. Então a gente vai mostrar para você no decorrer do programa como vai ser esta sessão dos vereadores mirins. Esse que é um projeto da Escola do Legislativo da Câmara Municipal aqui de Votuporanga. Ao meu lado, o Marcelo Cuenca, ele que é o vice-presidente da Câmara Municipal de Votuporanga, e vai falar para a gente, para você que não teve a oportunidade de assistir o programa passado, qual que é a importância, né, da Escola do Legislativo, do Parlamento Mirim, como é que funciona. E mais uma vez, quero agradecer em nome da equipe do programa Cidadania a sua participação no programa. Olá, Danilo, André, todos que nos assistem, nós que agradecemos vocês. Eu falo em nome do Meidão, presidente da Câmara, em nome do Rodrigo Beleza também, da Escola Legislativa, que eu sou vice-presidente. E essa importância é um momento único para nós, porque eu acredito que isso aí serve assim para a gente fazer esse ano uma novidade. Chamamos também, agradecer mais uma vez as escolas que aderiram esse projeto com a gente, e principalmente esse ano um projeto de inclusão social que nós convidamos tanto um vereador da PAI quanto do Recanto da Tia Marlene, pessoas especiais, jovens aprendizes que querem dar a sua contribuição na sociedade. Isso é importante porque, Danilo, a gente está aqui despertar, de repente, os futuros políticos, e se não for um futuro político, despertar uma liderança na nossa cidade, tanto para um comércio, para qualquer outro tipo de profissão ou projeto na nossa cidade, projeto social, enfim, despertar líderes. E é uma oportunidade que eu vejo assim, única. Parabéns à Câmara Municipal, à Escola do Legislativo. Um ano é projeto Mirim, o outro é um projeto vereador jovem. Enfim, isso dá essa oportunidade. E eu acredito assim, eu gostaria assim de pegar, que a nossa televisão TV Unifev abrange várias cidades da região, que sirva assim para, de exemplo, Votuporanga, a nossa Câmara, para que eles introduzam também nas outras câmaras municipais da região, para dar esse incentivo, essa introdução, essa participação na casa do povo, porque aqui é uma coisa, é onde tudo acontece na cidade. A gente costuma dizer na política o seguinte: se você for ver um tipo de comércio, quantos tem na cidade? Tem X de comércios, X escolas, X alguma coisa. Câmara Municipal, uma só. Então aqui tudo acontece, as benfeitorias para nossa cidade. Então que sirva também para a população estar sempre de olho, acompanhando a Câmara Municipal. E esse projeto é maravilhoso. Marcelo, explica para a gente, por favor, qual que é a faixa etária, tanto do Parlamento Jovem quanto do Parlamento Mirim? O Parlamento Mirim é o 8º e o 9º ano, os adolescentes de 14 anos, e o jovem seria mais de 15, 16, enfim, já que já está no colegial, tipo assim. Mas o objetivo é o mesmo, é claro, que a cabecinha já vai tendo um pouco mais de experiência, mas o objetivo é o mesmo na cidade. E esse projeto, repito, ele é muito bom, tanto no Mirim quanto no Jovem, para despertar liderança mesmo. Bom, e nessa sessão de hoje, como dissemos, serão apresentados os projetos, vão ser votados, como na sessão que acontece, né, com vocês, vereadores. E como é que foi direcionado em relação a temas, ou quais projetos deverão ser apresentados hoje nessa noite? Nós discutimos assim, né? Demos vários temas, por exemplo, meio ambiente, inclusão social, educação, saúde, enfim, vários temas nesse sentido. E deixar bem claro, Danilo, que não é porque são mirins ou jovens, não tem diferença dos nossos projetos que nós estamos vereadores atuais no momento. Porque a mesma dificuldade que nós temos no dia a dia, porque aqui deixar bem claro, nós elaboramos projetos, aprovamos leis ou desaprovamos, o que não é bom para o povo a gente não aprova, o que é bom para o povo a gente aprova. E mais, deixar bem claro que não é porque é mirim que todos os projetos vão ser acatados pelo executivo. Vai ter a mesma dificuldade que nós vereadores temos, que vamos ter sim, é lógico que vai ter
apoio nosso lá com o prefeito João Dado. Agradecer o prefeito João Dado por estar sempre acolher os nossos jovens mirins, aí, os vereadores mirins, os jovens, enfim. Então é nesse sentido. Nós vamos tentar articular a importância desse projeto, mas não quer dizer que por ser mirim vai ser todos acatado. Isso é mostrar realmente o que eu te falei, é o incentivo, é a liderança e mostrar que exercer a política é isso aí, é você articular. Eu sou a favor sempre da política, que é atender o anseio da população. Sou contra a politicagem, que é para atender meia dúzia ou uma única pessoa. Aliás, nós comentamos no programa anterior, quando a gente bateu aquele papo, né, que já houve projetos importantes aprovados que já foram até, estão sendo colocados em prática, né? Que é a questão dos ônibus. Então, gostaria que você... É isso, do aplicativo. Gostaria que você, por gentileza, contasse para o pessoal de casa aí, para quem não teve a oportunidade de assistir o programa passado, né? Que projeto é esse e a importância disso para o nosso município, para o cidadão votoporanguense. Então, isso foi até de um vereador jovem, idade de escola dinâmica, João Vitor Ferrarez, e ele fez nessa mesma oportunidade que os mirins estão tendo hoje, de fazer um aplicativo dentro dos ônibus, e nós levamos para o prefeito na época, na ocasião, e o prefeito, como eu disse, ele achou pertinente dentro do custo do projeto, dentro do custo da prefeitura, e aderiu a esse projeto. Mas é o que eu te falo, foi mérito dele, assim como cada um de nós, no dia a dia, corremos atrás do projeto para atender o anseio da população. Não tem diferença. A diferença é que nós já estamos político e tomara Deus que eles sejam os futuros políticos. Então eu aproveito assim e convido assim todas as pessoas para estar assistindo, para estar valorizando esses jovens que estão tendo essa oportunidade e que, se Deus quiser, esse espaço que eles estão tendo e esses projetos que eles vão fazer, que o prefeito acolha para dar mais um incentivo para eles, tá? O nosso muito obrigado, vai ser uma sessão normal, uma sessão como se fosse a nossa, com o hino nacional, tudo certinho, que as meninas estão preparando com o maior carinho, os diretores, mas vai ser uma sessão especial por ser eles, por ser jovens mirins, mas vai ser uma sessão normal e que Deus abençoe a todos nós. Mais uma vez, obrigado a vocês. Tá certo. Bom, e eu também agradeço novamente, em nome de toda a equipe do Programa Cidadania, essa acolhida de vocês durante a posse, hoje nessa sessão, né, a TV Unifev é uma parceira da Câmara Municipal e vice-versa. Então, né, todos os eventos importantes que a Câmara realiza, a gente está sempre aqui fazendo a cobertura com o maior prazer. Então, a gente quer agradecer também a você, ao presidente Meidão e a todos os vereadores. Eu que agradeço em nome do presidente Meidão. A Câmara é nossa, a Câmara, o espaço aqui é de vocês. E a gente que agradece essa oportunidade, essa cobertura, em nome do vereador Meidão, do presidente e de todos os demais vereadores, a gente agradece a presença de vocês e de toda a população e dizer que estamos sempre à disposição da população. Obrigado então, Marcelo, mais uma vez. Como dissemos, hoje acontece aqui na Câmara Municipal a sessão dos vereadores e mirins. Vamos acompanhar então. Agradecer a oportunidade por estar visitando a Casa da Câmara mais uma vez. Queria começar primeiramente falando sobre a minha experiência como ex-presidente dos vereadores jovens e ex-vereador mirim. Na qual foi muito gratificante, onde em 2017 eu obtive a aprovação de um projeto, que é do aplicativo para o transporte público, na Itamaraty. E em 2018 eu fiz um projeto também para captação de água e economia nas casinhas CDHU. E queria aproveitar e agradecer, falar mais uma vez para vocês, que vocês não podem desistir. Vocês têm que focar, pegar o projeto, analisar e pegar firme. Porque se você tiver dedicação em algo, você sempre vai chegar nesse lugar. É a mesma coisa nos estudos, na escola e aqui na Câmara também. Aqui ao meu lado está o Dr. Lucas da Silva, ele que é diretor da Escola do Legislativo, que é a mantenedora aí desse projeto dos vereadores mirim. Primeiramente, muito obrigado pela sua participação no programa Cidadania, é uma honra tê-lo aqui com a gente. Gostaria que o senhor falasse para a gente, né, da importância desse projeto, como é que é o seu trabalho dentro da escola para poder dar todo esse suporte para a meninada poder aí ser vereador mirim. Olá, Danilo, telespectadores da TV Unifev, do programa Cidadania. Antes de tudo, gostaria de agradecer a oportunidade de vocês estarem fazendo esse programa. E esse projeto do vereador mirim,
ele engloba um dos projetos da Escola do Legislativo, juntamente com o projeto do Vereador Jovem, que visa a iniciação política dos nossos jovens, para que eles tenham a oportunidade de vivenciar como é ser um vereador na Câmara Municipal. Então, o programa ele ocorre anualmente, uma edição é feita com os vereadores mirins, que são as escolas do oitavo e nono ano, tanto pública como particular, e no outro ano a edição do Parlamento Jovem, que é com os estudantes do ensino médio. Então, nós vamos a todas as escolas, fazemos o convite para que os alunos de toda a escola possam participar de um processo eleitoral feito na própria escola e elejam um representante para que venha representar a escola no Parlamento Mirim, apresentando seus projetos que têm por finalidade melhorar a qualidade de vida da nossa população. E o que a gente tem visto, né, no programa anterior, onde nós estivemos aqui fazendo a gravação durante a posse dos vereadores mirins, é que eles se interessam bastante, né, pelos temas abordados, pela política, pelas melhorias para a nossa cidade. Sim, isso é muito importante, porque nós vivemos no município, né? Aqui é onde ocorrem as coisas da nossa vida. Nós nascemos e nós morremos no município, vivemos e morremos. Então é importante que haja essa identificação dos jovens já com o município, sabendo que existem coisas para serem melhoradas e existem problemas também para serem resolvidos. Então é muito importante que eles se manifestem no olhar da juventude para que a nossa cidade possa ser melhor, né? Tanto para as presentes como as futuras gerações. A gente conversou com o vice-presidente da Câmara também, né? Ele que é vice-presidente da Escola do Legislativo, Marcelo Cuenca, né? Ele falou para a gente sobre a questão da importância também, né, desse projeto e também, né, de projetos importantes que foram já aprovados em outras turmas, que foram levados até o prefeito, também sancionado, quer dizer, coisas que realmente ajudam no dia a dia da nossa população, né? Que até a gente comentou com ele, porque as ideias, quanto mais ideias, melhores, porque às vezes o vereador, né, não tem aquela ideia, então vindo a ideia aí da meninada, são coisas que possam estar aí ajudando todos nós votoporanguenses. Correto, a questão é assim, né? As ideias que são trazidas por eles, que elas possam ser aproveitadas tanto pelos vereadores, né, através de proposta, ou acatadas pelo prefeito, que eles vão ter oportunidade também, futuramente, de estar levando suas ideias para o prefeito para que elas sejam executadas, né? Para que a parte prática do nosso projeto aqui, né? Então, que eles vão ter oportunidade de expor ao prefeito a importância dos temas que eles trouxeram aqui para o Parlamento Mirim. Tá certo. Olha, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação no Cidadania, né? E a gente está sempre aí nessa parceria, TV Unifev, Câmara Municipal, para divulgar para as pessoas, né, que estão em casa nos assistindo, desses projetos, né, desses trabalhos importantes da Câmara. Sim, obrigado a todos, né, que assistem o programa TV Cidadania, da TV Unifev, e espero que todos possam sempre estar contribuindo para que a gente possa, através dos projetos da Escola Legislativa, em parceria com a Unifev, melhorar a qualidade de vida da nossa cidade para todos que aqui vivem. Obrigado mais uma vez. Vamos então acompanhar mais um pouco da sessão dos vereadores mirins desse projeto importante que é realizado pela Escola do Legislativo da Câmara Municipal de Votuporanga. Vamos ver. Projeto de Lei número 2/2019, de SOI sobre a implantação de um disque reciclagem no município e das outras providências. Autora Isabela Bataiello Canaza, representante da Escola Esmeralda Sanches da Rocha. Bem,
Bem, como a gente viu, está acontecendo aqui na Câmara Municipal de Votuporanga a sessão do Parlamento Mirim, que é uma iniciativa da Escola dos Legislativos aqui da Câmara Municipal de Votuporanga. Nós vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta dando sequência com a sessão. Não saia daí, o intervalo é bem rápido. Estamos com o programa Cidadania e hoje estamos mais uma vez aqui na Câmara Municipal de Votuporanga acompanhando a sessão do Parlamento Mirim, que é uma iniciativa da Escola do Legislativo da Câmara Municipal de Votuporanga. E agora a gente vai bater um papo com essa turma, com os vereadores mirins, né? Primeiramente com a Júlia Poiati Pires, ela que é a presidente do Parlamento Mirim. Vai contar pra gente, Júlia, como é que foi essa experiência de ser vereadora no Parlamento Mirim, qual a avaliação da sessão. Primeiramente, obrigado por você participar do programa Cidadania. Obrigada a vocês pela oportunidade de estar participando do programa. E eu quero falar que é muito legal mesmo, estou muito feliz de ter ganhado como presidente, de estar participando, né? De ter essa oportunidade de estar aqui. É uma grande honra para mim estar participando do projeto de vereadores mirins. Bom, fala pra gente sobre o seu projeto que foi aprovado. Então, o meu projeto é sobre plantio de árvores com incentivo de redução do IPTU. Ou seja, quem aderir a esse plano vai ter uma redução de 5% no IPTU. É um plano de plantio de árvores que a Saev Ambiental estará disponibilizando. Eles plantam, recortam o quadrado para plantar a calçada e tudo mais. Nós estamos aqui ao lado do Diogo Vasconcelos de Faria, ele também vereador mirim e é o representante do Colégio Unifev. Diogo, primeiramente, parabéns por você ter ser escolhido para representar o Colégio Unifev. E conta para a gente também como é que foi a experiência de ser um vereador mirim e fala um pouquinho do seu projeto também. Ah, uma experiência bem bacana, né, que vai levar para a vida. Você sempre lembra quando comentar, né, ai, que já fez com a política? Ah, já fui vereador mirim na minha cidade, não sei o quê, não sei o quê. Meu projeto é no Partido dos Esportes, ele é um projeto que é meio que criação de centros poliesportivos para a cidade, como eu gosto de dizer, a praça esportiva. Não, a gente tem um parque da cultura aqui na cidade, só que ele fica muito longe, tem gente que não tem como chegar até o esporte, mesmo quem é de bicicleta na volta pode estar cansado e demora. E aí, uma vez eu estava numa rodinha de amigos, a gente falou assim, ô, bora jogar uma bola? Só que a gente não tinha lugar para jogar. E a gente falou assim, ah, vamos no Parque da Cultura, só que era muito longe. A gente desistiu, e aí quando eu descobri que eu poderia ter um projeto de lei aprovado pelo Parlamento Mirim, eu me candidatei e felizmente ganhei e posso ter o projeto aprovado. Bom, e essa é uma experiência que você vai levar pro resto da vida, né? Com certeza, né? Você fala que tem experiência política, mesmo quando jovem, já vale muita coisa. Com certeza. Bom, vou deixar um espaço aberto agora para você, para que você possa aí, né, agradecer, mandar um recado aí lá para os seus colegas do Colégio Unifev, para a diretora, dona Terezinha, também. Muito obrigado, meus amigos, meus colegas, que sempre me apoiam, até aqueles que não gostam muito de mim, mas eu sei que no fundinho de alguém ainda cultivo o coração de vocês. E agradeço também a dona Terezinha, que é a nossa diretora, queridíssima, a nossa coordenadora Adriana, a nossa também outra coordenadora, Maria da Cruz, que também disponibilizaram, né, que aceitaram participar da Escola do Legislativo, que foi uma oportunidade muito legal para mim.
Aqui ao meu lado também está a Marissa Nascimento, que também é vereadora mirim. Marissa, primeiramente, viu, obrigado por você participar do Cidadania. Conta pra gente também a sua experiência, né, como é que foi ser vereadora mirim, e fala pra gente também sobre o seu projeto, por favor. Obrigado, né? E é uma experiência muito incrível, porque você sempre escuta, política não se discute, mas eu creio que política se discute sim. E poder estar iniciando a política assim tão jovem é muito surreal, assim. E o meu projeto, ele visa o saneamento básico. É uma caixa acoplada para a recepção do lixo, que vai para os bueiros. Como é que você vê a participação e o interesse dos jovens pela política hoje em dia? Então, hoje em dia, porque não existe muito apoio, então é bem difícil os jovens se interessarem por política. Política é chato, política não se discute, e inúmeras outras coisas. Finalmente, nós vamos conversar com a Mileide da Silva Costa, ela também, vereadora mirim. Mileide, primeiramente, obrigado por você participar do programa Cidadania. Parabéns aí por você ter sido escolhida como representante da sua escola. Fala pra gente, então, como é que foi essa experiência e um pouquinho do seu projeto. Queria te agradecer por estar dando essa oportunidade de estar no seu programa. E é um projeto muito bom, estar vindo aqui na Câmara, fazendo vereadora mirim. E hoje em dia a gente não tem muito acesso à política, então é muito gratificante estar aqui, está sendo uma experiência incrível vendo o que os vereadores, presidentes passam todos os dias. E o meu projeto fala sobre as escolas estarem dando as comidas para instituições carentes, porque hoje em dia a miséria e a fome é grande em todo o município. Só para as pessoas que estão em casa poderem entender um pouquinho melhor, esses alimentos que você colocou no projeto como doação, seria o que sobrou depois desse alimento já feito ou que tem na escola? Como é que é? É o alimento antes dele ser feito, ou melhor dizendo, né, na prática, antes dele ir para a panela ou após o excedente? Como é que seria? Então, hoje em dia sobra muita comida nas escolas, então as sobras mesmo que vai para as instituições carentes, pois hoje em dia eles jogam fora, colocam que boa essas coisas, e os bufês também fazem isso. Então, é uma ótima oportunidade também de estar aí ajudando as entidades, né? Exatamente. Foi uma experiência com certeza que você vai levar aí para o resto da vida. Ah, claro. Obrigado, tá? Mais uma vez, e parabéns pelo seu trabalho aqui como vereadora mirim, tá ok? Obrigado, tá? É isso aí, nós conversamos, né, com os vereadores mirins do Parlamento Mirim. Como nós já dissemos durante o programa, é uma iniciativa da Câmara Municipal de Votuporanga através da Escola do Legislativo, um trabalho importante da Câmara para colocar as crianças, o jovem, né, levar até elas o interesse pela política, pelos problemas e soluções do nosso município, do nosso país. Nós vamos chegando aí ao final do programa Cidadania de hoje. Mais uma vez eu quero agradecer pela sua companhia, pela sua audiência, e espero te encontrar na próxima semana com mais um tema do seu interesse. Então fica aí nosso muito obrigado para você que esteve com a gente até agora. Obrigado e até lá. Música.